Olá, boa tarde. Estamos ao vivo a partir de agora pelo portal Roma News, pelas nossas redes sociais, Facebook e YouTube e pelo canal 523 da Roma Cabo. O nosso entrevistado de hoje é o governador do estado, Simão Jatene, que vai fazer um balanço desses últimos anos de governo e, para me ajudar na entrevista, a jornalista Aline Brelaz. Governador, muito obrigado, seja bem-vindo ao portal Roma News. Eu é que agradeço. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde, Aline. Boa tarde, internautas e telespectadores. Eu é que agradeço a oportunidade da gente poder conversar um pouquinho sobre as coisas do nosso estado. Governador, como é que o senhor avalia esses últimos anos de governo que o senhor esteve à frente como governador do estado do Pará? Rodrigo, eu acho que uma primeira coisa importante para você avaliar é você ter uma referência que normalmente as pessoas não discutem. Você fica discutindo o que é que você fez, não fez, isso, aquilo, mas não discute uma coisa que é exatamente o seguinte. A maioria das pessoas não tem noção do que é o orçamento per capita do estado do Pará. Uhum. Ou seja, se eu pegar tudo que o estado arrecada, mas tudo que o estado recebe de transferência, e pegar esse bolo e dividir pela população, ou seja, se eu dividir isso pelo número de habitantes do estado, isso dá R$ 240 por mês por habitante. O que, que significa dizer isso? Significa claramente o seguinte, que seja quem for o governador, tá? Ele vai ter R$ 240 para pagar salário do pessoal, para investir em saúde, educação, segurança, transporte, esporte, lazer, água, saneamento, transferir recursos para o judiciário, transferir recursos para o legislativo e transferir recursos para os municípios. Esse eu acho que é o ponto de partida das coisas. Então eu sempre que procuro analisar tendo referência o seguinte, bom, o que, que teve disponível e o que foi feito com esse disponível. Então, aí eu dividiria em duas coisas. Eu acho que a gente tenta deixar dois legados. Primeiro, já de plano, para não deixar dúvida. Eu não fiz tudo o que eu queria fazer. Não tenho nenhuma dúvida disso. Sei que tem uma série de problemas e não sou nem tenho idade para ser ingênuo, nem caráter para ser hipócrita. Mas quando a gente tenta fazer essa avaliação, eu faço ela em dois tipos de referência, por dois tipos. Primeiro, o que eu chamo do legado que fica em termos de infraestrutura, de obras, etc. Uhum. Aí tem algumas coisas que são importantes, sim. Uma delas, a questão dos hospitais, ou seja, na saúde. Quando nós assumimos o governo, o Pará tinha 3 grandes hospitais só. Hospitais públicos. No estado inteiro, 3, todos os 3 localizados em Belém. Que era a Santa Casa Centenária, que era o Ofir Loyola, que também chamavam de Hospital dos Servidores, e era o Hospital das Clínicas. Então eram 3. Nós hoje temos 14, estamos concluindo mais 3 e ao final do ano nós vamos ter então 20. Então nós saímos de 3 para 20. Hoje já fizemos então, se hoje terminasse o governo, nós teríamos 5 vezes mais hospitais públicos de média e alta complexidade do que existia antes. Todas as regiões do estado. Então, essa interiorização da média e da alta complexidade, para mim, eu acho que é um legado importantíssimo. E não faço isso por vaidade, não. Eu digo isso porque eu acho que é importante que cada um dos paraenses saiba, porque isto é patrimônio dos paraenses. O que significa? Ele vai ter que ser mantido daqui para frente. Se você quiser, por exemplo, saio disto e vou para uma outra área de infraestrutura. Nós fizemos mais ou menos 4 mil metros de ponte de concreto. Isso as pessoas talvez não se deem conta. Mas quem vive, tá certo, e utiliza a ponte do Capim, sabe o que significa. Uma ponte de aproximadamente 600 metros. A ponte do Curuá, lá na margem esquerda do Amazonas, sabe o que isso significa. As pontes que ligam a Juruteua, a Bragança, que eram todas de madeira. Então, esse foi na área da infraestrutura, eu acho que a gente avançou muito na melhoria da qualidade das estradas, da circulação e na substituição de pontes de madeira por pontes de concreto. Na área da saúde, os hospitais. Na área do turismo. Sem dúvida, o hangar foi um marco. O hangar mudou a condição de Belém enquanto espaço de atração de grandes eventos nacionais e internacionais. Que nós não tínhamos, né? Não tínhamos o espaço para isso. Então, eu te diria que eu posso ficar enumerando aqui. Aí, se você vai, bom, na área específica de atendimento da população de mais baixa renda, cheque moradia é um programa que hoje está consolidado.
É um programa consolidado. Que ele veio, começou com os servidores, depois a gente incluiu as pessoas com deficiência, foi abrindo, e hoje é um programa que é impressionante a reação e a relação das pessoas com esse programa. Abrange mais ou menos quantas pessoas, governador? Deixa eu te dizer uma coisa. A gente deve, com o cheque moradia, nós já investimos mais de 600 milhões. Por aí você tira. Tem uma ideia de quantas pessoas foram beneficiadas? Dá para te dizer mais ou menos pelo seguinte. Se tu imaginares que tu pones aí 60 mil famílias, se tu botares uma média de 4 pessoas por família, pelo menos 250 mil pessoas foram beneficiadas. Com o cheque moradia. Sim. Né? Então, são programas... E quando eu falo dessas coisas, é bom que você tenha isso muito claro. É por entender que isso é patrimônio. Isso não é feito do Japene, eu tenho muita dificuldade. E aí entra o segundo pedaço da minha avaliação do que eu chamo de legado. Sabe qual foi? Talvez muitos poucos tenham notado isso que eu vou dizer agora. Foi um esforço de despersonificação do governo. O que é isso? Já lhe digo o que é isso. Nesse país sempre governador foi maior do que governo, presidente é maior do que o governo, prefeito é maior do que o governo municipal. Isso, para mim, é um equívoco dramático. Uma sociedade em que as pessoas são maiores do que, inclusive, o dirigente é maior do que a instituição, não pode dar certo de jeito nenhum. Então, nós fizemos um esforço muito grande de despersonificar, mostrar que o governo é maior do que o governador. Porque essa história de você ter o governador maior do que o governo nos leva a uma eterna necessidade de buscar o salvador da pátria. Sim. E não existe isso, gente. Não existe. A gente está vendo isso hoje, né? A gente está vendo isso hoje no país, na disputa forte. Política, né? Então você vive sempre naquela expectativa de que você tem que ter alguém que vai salvar... Não existe isso. Isso é de uma... Agora, governador, nos seus três governos, o senhor sempre elabora uma agenda mínima no início dos governos em que o senhor vai se pautar por aqueles projetos ali. O que faltou completar na sua agenda mínima nesses dois últimos governos? Tem algumas coisas que eu te diria que não foram coisas importantes. Algumas delas até a gente substituiu. Percebe? Uhum. Por exemplo, eu avancei muito na questão dos hospitais e em substituição, muitas vezes, a um processo que eu tinha que eu chamava de requalificação dos hospitais locais. Sim. Isso eu terminei tendo que avançar na rede mais complexa. Por quê? Porque se tu me perguntar, na área da saúde, já tem, o que é que você faria agora? Eu faria duas coisas. A questão das exames, ou seja, são unidades de atendimento mais imediato da população, tá certo? E a outra coisa, apoiar município na atenção básica. Então, essas coisas eu acho que a gente precisa avançar. Falta muito, né? Na atenção básica para a saúde falta muito, né? Mas isso é uma coisa que é muito mais de responsabilidade municipal, tá certo? Uhum. Por outro lado, eu tinha muita preocupação de dizer o seguinte, com três hospitais, imagina se eu tirasse esses hospitais todos, o quanto estava morrendo de gente nesse interior que não tinha chance de ter atendimento de média e alta complexidade. Mas quando eu falava de despersonificação, deixa eu só colocar uma coisinha, porque eu acho que isso, como não é uma coisa tão comum, tá certo? As pessoas podem nem sequer perceber o que eu estou dizendo. Se vocês prestarem atenção, todas as grandes obras do governo, todas, me incomodava muito ter uma placa com o nome do governador, do vice, do secretário, de não sei quem. Do lado de todas essas placas, nas grandes obras, nós fizemos questão de colocar uma placa com o nome dos operários. Isso não era para ficar bonitinho, não é só para... Ah, não, que o Jatene quer fazer média com os operários? Não. Que o Jatene quer ser simpático? Não. É uma forma de você dizer o seguinte, olha, tá? Tão importante quanto esta placa são essas pessoas que ficam no anonimato e que constroem as coisas. Por que a gente tem, eu discuto muito essa coisa como talvez um dos legados mais importantes para ser defendido? Porque com isso você reconstrói uma ideia de pertencimento coletivo. Por que no Brasil a gente não consegue ter uma ideia de público clara? Público é uma coisa que é do Estado ou público é alguma coisa que não tem dono? E aí, se é isso, a sociedade não cuida, porque ela não entende público como algo que lhe pertence, que é a ideia de pertencimento coletivo. Na hora que você despersonifica o governo, você contribui para que as pessoas percebam
que o público é dela, que quem constrói e transforma a sociedade é ela, com o imposto que ela paga e com o voto que ela, na verdade, deposita a confiança nas pessoas. Uhum. Eu acho que, particularmente nesses tempos, eu diria que é uma das coisas assim que mais me preocupa. Muita gente resolveu achar que isso era ausência do governador. Não foi ausência nada, gente. É que eu estava preocupado muito mais em que o governo se afirmasse do que o Jatene fosse o cara, uhum. Tá certo? O Batman. Eu não tenho muita admiração por ser. Você acha que essas obras, inclusive de hospitais regionais, nas regiões que o senhor realizou, isso diminuiu aquele sentimento de separatismo que existe nas regiões do Tapajós e do sul do estado? Acho que um pouco, acho que um pouco. Mas acho que além disso, tá certo? Acho que a gente, quando eu te falei dos investimentos de infraestrutura, estrada, pontes, uhum. Eu acho que isso também ajudou muito, tá certo? Acho que ajudou muito. Agora, o que, que é fato? Isso foi sempre trabalhado de forma, me perdoe quem pensa diferente, né? Eu não discuto a questão da desigualdade, eu acho que ela é fato, eu acho que você tem que brigar contra ela. Agora, eu tenho muito, mas me inquieta muito, me preocupa muito, você tentar se utilizar de falsas respostas para determinados problemas. Se eu tivesse consciência, gente, que essa história do separatismo resolvia o problema da pobreza e da desigualdade, eu era o primeiro a sair por aí com uma placa defendendo isso. Uhum. Agora, eu não posso entender que você termine. Veja, quando a gente criou os centros regionais de governo, sobretudo o centro, tá certo? Da região sul-sudeste, isso teve um indicativo forte dessa questão de descentralização. Né? Mas teve gente que utilizou isso de uma forma politiqueira. E a consequência disso é que eu nunca quis que acontecesse aqui no estado, é que se reproduzisse aqui o que a gente tem até hoje na Espanha. Sim. O que a gente tem até hoje, por exemplo, no Canadá, que você tem populações irmãs em permanente tensão por causa dessa bobagem. Governador, isso. O senhor falou muito bem em questão de saúde. Nós fizemos durante a sabatina Roma News, bateram muito e a gente abre o espaço até mesmo para que a gente possa estar falando que o senhor... Claro. Falaram muito assim, organizações sociais, as OS... Isso é ótimo! E as questões sobre o Abelardo Santos. Se está dizendo que foram 4 andares, 1 a cada ano, e disseram assim, tem a OS que está administrando, mas o hospital ainda não está entregue à população. A palavra é sua, governador. Muito obrigado. Primeiro, sobre essa história de OS. Eu desafio que se tivesse levado média e alta complexidade para o interior desse estado, sobretudo esses que criticam, de forma, primeiro, absolutamente desconhecendo, tá certo? Segundo, não mexeram nunca uma palha para conseguir coisas desse tipo. Desafio que se tivesse levado, que se não fosse por intermédio de um sistema como a questão das OS. Por quê? A primeira discussão, para que vocês tenham ideia, era mais ou menos o seguinte. O Jatene não vai conseguir fazer esses hospitais. Não vai. Aí nós avançamos, começamos a fazer. Aí disseram, mas ele não vai concluir. Que é a mesma discussão do Abelardo Santos. Aí quando viram que começamos a concluir os hospitais, disseram o seguinte, mas não vai funcionar. Quando nós começamos a trabalhar a figura das OS, aí disseram o seguinte, não vai funcionar, mas ele vai privatizar os hospitais. Isso para mim, tá certo? É de uma falta de sensibilidade, porque você cria na população uma ideia falsa. E aí eu queria falar com cada um dos internautas, cada um dos telespectadores. Alguém conhece, não precisa ter vivido, mas conhece alguém que precisou pagar para ser atendido por um dos hospitais? Porque privatizar significa o quê? Que você tem que pagar por aquele serviço. Sim. Porque, indiretamente, todos pagam quando pagam imposto. Há uma terceirização, né, tá governador? Certo? Agora, há muita crítica sobre a questão da transparência das informações das organizações sociais. Vamos lá. Que a maioria dos candidatos, inclusive o candidato Márcio Miranda, ele nos informou aqui, é que precisa ser mais transparente. Primeiro, é bom que tenha claro o seguinte. Das OS. O Márcio Miranda tem nome e sobrenome. Márcio Miranda. Sim. Eu tenho nome e sobrenome. Simão Jatene. A primeira coisa que a gente acabar de deixar isso muito claro. Eu comentei o nome dele porque ele apoia, não, mas só para a gente ter claro. Sim, eu apoio, sim. Sim. Apoio porque eu acho que nesse momento ele representa a defesa do Pará
diante, tá certo, do seu contraponto ou do seu adversário. Mas que conheça a história. Mas vamos então voltar para essa. Pode ser mais transparente a administração mas das OES? Tudo pode ser mais transparente. O que eu quero lhe dizer agora, eu vou lhe dar um dado que ninguém fala quando fala das OES. E eu não tenho procuração de OES para defender nada, não. No Brasil, existem 10 hospitais públicos, 10 hospitais públicos considerados ONA 3. Sabe o que é ONA 3? Não sabe, porque ninguém fala sobre essa coisa. ONA 3 é a Organização Nacional de Acreditação que qualifica, ou seja, que avalia os hospitais no que diz respeito não apenas à estrutura física, mas ao atendimento, à resolutividade, ao que ele é capaz de deixar de resposta para a sociedade. Existem 10 no Brasil porque só, Loyola, público. Se não me engano, é um deles. Não, são 10 no Brasil públicos. Loyola, é um ONA 1. Dos 10, pois é. E a Santa Casa? Já tem mais, nós temos hoje 5 ONA 1. O Pará, dos 10 hospitais públicos ONA 3, o Pará tem 2. Os 2 no interior, Santarém e Altamira. São hospitais, gerenciados por OES. Como quem foi que já foi atendido no Jambitar, no Galileu, no Oncológico Infantil? Eu não estou dizendo, para ter claro isso, eu sou servidor público há 50 anos. 50 anos eu tenho de serviço público. A OES foi uma estratégia para a implantação de determinados tipos de serviço que o Estado não teria se não tivesse sido essa estratégia. Aí você vai me dizer, Jatene, tu tem alguma comparação de custo? Os custos da OES não são diferentes dos custos, na verdade, que nós temos dos hospitais de gestão direta. Exemplo. De jeito nenhum. Se você for comparar, eu te trago esses números. Aliás, trazendo, eu te mostro os números, que fica até mais fácil. O problema é que as pessoas não estudam. As pessoas falam isso, e sobretudo em campanha, você fala qualquer coisa. Você fala qualquer coisa. E aí a gente campanha tudo se acirra, né? Fica, a campanha tudo se acirra. Aí fica claro. Aí você fala o que é feito, o que é que, não é. O que é verdade e isso o que é que não é. Sim. Aí você me diz o seguinte, mas já tem, você podia baixar os custos disso? Eu acho que sim. Eu acho que sempre custa é possível baixar. Por princípio. Agora, o que é que você precisa? Ter referências para fazer isso. Mas você sair discutindo essa história, tanto que o discurso é que é privatização. Que é um discurso absolutamente sem sentido. Privatização da saúde. Quando eu ouço isso, sabe, é uma coisa que eu digo, mas está se utilizando, na verdade, enfim, da falta de informação para manipular a opinião pública. Então, isso me incomoda muito. Quero dizer para vocês o seguinte, acho, e ainda tem outros hospitais, que você precisa, cada vez mais, a história do controle social, e nós estamos de acordo. Mas eu acho que esse é um desafio da sociedade. Esse é um desafio da sociedade. O que me causa perplexidade, inclusive, tá certo? São certos candidatos que não conseguem explicar o seu patrimônio, tá, e supostamente defendendo, tá, ou acusando a questão do atendimento das OS. Quando passaram pelo governo, pergunto o que foi que fizeram. Eu sempre digo, eu sou doido para ter um debate com essas pessoas. Pena que eu não tenho oportunidade. Aliás, quando eu tive, não foi bom para eles. Diga-se de passagem. Né? E o Abelardo Santos, quando é que vai ser? Abelardo Santos, bom, população... essa é a maldade do momento. Eles têm uma maldade para cada momento, tá certo? A maldade do momento é tentar dizer para a população que o Abelardo Santos vai ser privatizado. Não vai ser privatizado. Pronto. Nada, coisa nenhuma. Isso é uma outra grande mentira. Aliás, eu acho que essas pessoas não mentem. Elas são uma mentira, tá certo? Elas não mentem, não. Elas são uma mentira. Não vai ser privatizado coisa nenhuma. O Abelardo Santos vai funcionar do mesmo jeito, com a mesma qualidade do Galileu, com a mesma qualidade do Jambitar, com a mesma qualidade do Oncológico Infantil, com a mesma qualidade do Metropolitano. O Abelardo vai ter o mesmo tipo de atenção e de funcionamento. A parte de engenharia está concluída agora, no final desse mês. Agora, é importante, são 270 leitos. 270 leitos. Aí a gente entra na parte de montagem dos equipamentos, tá certo? Eu espero até o final do ano, tenho o compromisso, pelo menos, da turma, de que ele começa a rodar até o final do ano, né? E eu tenho clareza que isso vai ser um passo enorme. Ah, por sinal, deixa eu dizer para vocês, o de Barcarena, que diziam que a gente não fazia o tal, tá? Esta semana que passou, tá? Teve o seu primeiro paraensínio.
nascido lá. Foi ontem, né? Numa condição difícil e que foi, de certa forma, salvo e está sob cuidados graças a esse hospital. Então, quando eu vejo uma notícia dessa, da mesma forma que quando eu vi que Redenção estava fazendo transplante renal, eu te confesso que as besteiras que dizem sobre essas coisas todas, eu esqueço. Tá? Então, Bacarena está pronto, também. Foi mais um dos hospitais. Posso dizer só uma coisinha sobre a história da demora? Pode. Que é uma outra história que é muito comum. Quer dizer, mas já tem essas obras, demoraram muito. Quer entender por que, que demoraram muito? Dois fatores, que eu acho que são importantes todo mundo saber. A crise, quando veio, pegou tudo. Pegou, inclusive, as empresas. O que significa dizer que as empresas ficaram com dificuldades de caixa. Algumas, porque estavam metidas nessa confusão toda da Lava Jato, que as pessoas que falam que demorou estão atoladas até o pescoço. Mas tudo bem. Mas não é essa a questão central aqui, é que essas empresas, quando tiveram um problema de fluxo de caixa, o que é que acontece? O ritmo da obra passa a ser dado pela empresa, pelo caixa da empresa. Aí você vai dizer, mas por que isso, Jatene? Porque eu não posso pagar antecipado. Então, se a empresa não tiver caixa para fazer a obra, apresentar a medição, para eu pagar a medição, eu não tenho como pagar. Isso então, aconteceu também com a obra da João Paulo II, com a expansão? Também. Mas o que eu acho que é mais grave, esse foi um dos fatores. Agora eu vou dizer o segundo. O segundo fator é que, em determinados momentos, nós tivemos que controlar fluxo de caixa nosso também. O Estado teve que controlar fluxo de caixa. Todo mundo teve, né? Tá a mãe de família, o pai de família, claro. O Estado. E na hora você tem que fazer uma opção. Eu tive certas horas que ou eu desacelerava determinadas obras, ou eu atrasava salário. Entre atrasar salário, tá certo? E manter o cronograma da obra, eu preferi não atrasar salário. Porque eu não me perdoaria fazer o que aconteceu em determinados estados, onde até hoje, 13º passado, ainda não receberam. Hoje eu posso dizer, na verdade, a cada um e a todos, os paraenses e aos servidores públicos, que o 13º hoje está em caixa. Graças a Deus. E ao imposto que cada paraense paga. Então quer dizer que mesmo com essa crise o senhor conseguiu equilibrar as contas públicas? Tanto que nós não vivemos nenhum momento mais complicado de paralisação de serviços no sentido de atendimento da sociedade, como alguns estados pararam na área da saúde. Vários. Foi dramático isso? Vários. Vários estados pararam. Foi dramático isso. Ter que desativar serviço de saúde. Causando mortes, tá certo? Nós conseguimos manter isso. E eu volto a dizer... Não é o Jatene, é por isso que eu quero despersonificar. Foi o governo que conseguiu. Fui eu, mais os servidores públicos, mais a equipe dirigente, mais a sociedade que paga imposto. Conjunto, né? Então, eu acho que é um pouco essas coisas. A gente tem pouca chance de discutir isso, tu percebe? E eu acho por isso que eu agradeço muito a oportunidade. Porque, normalmente, essa discussão é muito rasa. É muito rasa. Em época de campanha, aí não tem mais raso. Aí, na verdade, não tem nenhum tipo de racional dando conta disso. Governador, eu queria entrar num assunto que também é uma área da sociedade, também é muito importante, impactante, que é a educação. A educação pública no estado do Pará, ela é ruim. Muito. Muito ruim, né? O senhor mesmo já disse. Não, eu não tenho... E, desculpa, caiu aqui o microfone, deixa eu levantar. Ajeite. Tá? A gente tem um nível de ensino médio aqui, que inclusive o ministro da Educação, no último anúncio do IDEB, disse que o ensino médio não está ensinando nada a ninguém. Né? O ministro da Educação chegou a dizer Eu isso. Eu acho que é uma boa coisa a gente começar por aí, inclusive. E a gente vê que o senhor lançou... O Pacto pela Educação, que é um projeto que é em parceria, inclusive, com empresas privadas. Por que não deu certo? Porque é tão pequeno o número, o avanço da educação pública no Estado. Primeiro, eu acho que é importante o seguinte. O Pacto pela Educação, entre outras coisas, ele teve um componente que era a questão do financiamento. Nós fomos um único Estado que tomou operação de crédito para investir só em educação. Com isso, o que é que eu quero dizer? Não dá para negar a preocupação. Agora, o que é fato? Eu acho que a educação no Brasil, ela terminou sendo apropriada, tá certo? Por determinados grupos. Primeiro, essa é uma questão séria, que eu acho que você precisa rediscutir isso,
que tipo de educação a gente quer fazer nesse país. Mas que grupos, né, são esses? Eu acho que, de alguma forma, você teve uma partidarização da educação muito grave. Isso eu acho que é muito sério. É muito sério. Né? Não é a questão... Se você imaginar a ideologização como uma coisa que discute sociedade, princípio de sociedade, mas não foi isso. Foi além disso. Foi, de fato, uma questão de partidarização. Eu tenho muito receio de... Olha, toda intolerância, eu tenho muita preocupação. Eu não consigo entender intolerância como uma coisa civilizatória, mas tudo bem. Eu acho que esse foi um problema. Isso tornou difícil o seguinte: se não é do meu partido, eu sou contra. Eu me lembro que eu tive algumas reuniões onde eu dizia: façam oposição a mim, mas não façam oposição ao pacto. Porque o pacto não é do Jatene, o pacto não é do governo Jatene. O pacto, na verdade, ele pretende ser uma coisa para a sociedade paraense. E aí eu vou te dizer, o pacto tem três componentes. Um componente de infraestrutura da escola, tá certo? Isso aqui nós tínhamos nos comprometido de construir 400 novas salas. Nós já passamos dessa meta e devemos chegar até o final do ano em 600. Não quero dizer com isso que você não vai ter escola ainda ruim, escola mal, mal cuidada, tem etc. Muito, tá? Agora, o que que é? Como você não tem a ideia de pertencimento coletivo, tá? Você também não tem o cuidado com a escola. Eu tive a oportunidade, por exemplo, não vou citar um município para não ser grosseiro, onde eu fui visitar uma escola que tinha sido inaugurada há uns 3 meses. Eu nem fui para a inauguração, na verdade. De novo, a despersonificação. É. Mas a escola foi inaugurada, estava funcionando e eu fui. E quando eu entrei numa das salas, os tampos da carteira estavam todos arrancados. Aquilo me chocou. E tinha uma mocinha, que eu peguei e disse, mas nossa, como é que vocês fizeram isso, não sei o quê. E ela levantou e pegou e disse, é porque o senhor não viu que quando entregaram essa reforma, já entregaram com a maçaneta quebrada da porta. Aí eu não aguentei, eu olhei para ela e peguei e disse, minha filha, eu precisava viver 70 anos para saber que destruir tampa de carteira conserta a maçaneta. Agora está a maçaneta quebrada e as carteiras quebradas. Ela então, era estudante? Era estudante. Né? Mas veja, eu não culpo a ela, não. Não culpo a ela, não. É bom que isso tenha muito claro. Para mim, nós no Brasil, nós precisamos recuperar, que, aliás, acho que nunca tivemos, nós precisamos criar a ideia de pertencimento coletivo. Se nós não fizermos isso, eu acho que nós vamos ser uma nação grande e, ao mesmo tempo, pequena, o que é dramático isso. Por quê? Porque as pessoas não conseguem, e se tu prestares atenção, quando você fala, ah, nós tivemos agora nos últimos governos a ideia da preocupação de reconhecimento de direitos individuais. Quando você pensa no coletivo, o cara, pelo amor de Deus, gente, presta atenção. Tu vai na rua aqui, tem uma rotatória, o sujeito chega bem aqui, e ele dá a volta antes da rotatória. Tu tem um canteiro, ele passa por cima do canteiro. Ah, tu tem uma obra como aquela obra que estavam fazendo lá para Icoraci, como é que é o nome ali da... BRT. Sim, mas não é o BRT, a via lá, como é o nome? Oh, meu Deus do céu. A rua que... A avenida que a gente vai para Icoraci, rapaz. Augusto Montenegro. Vocês viram o que fizeram com as grades? Sim. Que evitavam? Aí o cara diz, ah, mas é porque demorou muito o BRT. Sim, mas tirar a grade acelera. Justifica também. Acelera. Sim. É essa coisa que a mim deixa perplexo. Governador, voltando para essa questão da educação pública aí. Muitos candidatos, não só aqui no estado do Pará, mas no Brasil inteiro, estão muito apostando em escolas militares, achando que a hierarquia militar vai ser melhor para melhorar a educação. E eu queria ouvir do senhor, o senhor acha que isso resolve... Deixa e eu te dizer uma coisa. As escolas militares, elas também são... O financiamento é maior, né? Normalmente, elas terminam sendo mais caras do que as escolas comuns, mas não dá para negar que as escolas militares têm tido bons resultados. Eu não quero dizer com isto, é bom que fique claro, que a saída para a educação seja a escola militar. Eu acho que o grande problema é que nós vivemos atrás de solução mágica. Não tem solução mágica. A saída para a educação é você discutir educação com um pouco mais de seriedade. Quer que eu te diga? Eu vou tocar num negócio agora
que sempre vem à tona e que me incomoda a discussão. Pará não paga o piso. Não tem nenhum professor que ganhe menos do que o piso no estado do Pará. Nenhum. Mas se insiste nisso, quando eu te digo que se apropriou de forma partidarizada de uma coisa que é séria, e mete na cabeça do menino, do aluno, que ele não recebe o piso. Não é verdade. Aí se tu me perguntares, mas o senhor acha que professor ganha bem? Não, ganha mal. Eu passei durante longo tempo da minha vida dentro de sala de aula. Existe um retroativo, então, a discussão é outra. Um retroativo desse piso que também é muito discutido, né? Muito discutido, tanto que o Supremo, tá certo? O Supremo nos autorizou, ou autorizou ao Estado, para ser mais claro, tá? Que fizesse uma revisão da decisão que tinha sido tomada aqui. Pelo tribunal. Claro, o que a gente precisa é parar com essa história de todo mundo quer ser simpático. Ou seja, não tem dinheiro para pagar o piso. Não, não é que não tem dinheiro. Não, mas peraí, não existe isso. É isso que eu quero te dizer. Nós sempre pagamos o piso. Está em revisão, não é isso? É por isso que isso está sendo discutido. As pessoas não aprofundam. É uma questão de nomenclatura. É uma questão de nomenclatura. Tá certo? E aí você se aproveita de determinadas coisas. Se ninguém ganha menos do que o piso, e nunca ganhou menos do que o piso. Mas isso é um retroativo, é de antes, né? Mas mesmo antes, nunca ninguém, eu estou te dizendo, nós nunca pagamos menos do que o piso. Nunca. Agora, não é simpático dizer isso. Aí é por isso que algumas pessoas não gostam de mim. Tá certo? Porque eu vou te dizer, como é que o Pará pode ser um dos 7 estados que paga melhor professor e paga ruim, porque todos os professores são mal remunerados? É um dos 7 que paga melhor. E não pagar o piso? Qual é a racionalidade que tem nisso? Né? Agora, o que é fato? Nós precisamos, para mim, é por isso que eu te digo. Você termina pegando uma coisa que é justa. Eu acho que deve melhorar a sala de... Acho que sim. Mas a discussão não é essa, então. A discussão é você, de fato, fazer... Tá? Você fala dessa história, mas tem um atrasado do piso. Se eu te disser que a União nos deve 2 bilhões de reais... Tá? Pelo custo aluno que ela não nos pagou o que estava na lei. É uma avalanche, né, de problemas. 2 bilhões de reais. Agora, ainda sobre essa questão da educação, que é uma questão, né, que todo mundo discute, essa questão da educação pública, tem 2 candidatos a presidente no país e um né, fala que o melhor são as escolas militares para os estudantes, e o outro, agora, Fernando Haddad, ele diz que as escolas... Um dos projetos do programa de governo dele é que as escolas federais, as escolas, os institutos federais, vai adotar uma escola estadual para que, em parceria, as escolas estaduais melhorem, como se fosse uma troca de conhecimento, uma troca de ajuda mútua. O senhor acha que isso pode dar certo? Eu acho que pode estar dizendo, primeiro, eu já te disse o que eu penso sobre a história de escola militar. Uhum. Essa história de ajudar as escolas estaduais, tem coisa mais simples para fazer, me perdoe o candidato. As universidades federais, está certo, pagam hoje pior do que, na verdade, alguns estados. Então, melhora a questão. Toma conta, cada um toma conta do seu. Fala para os professores. Sim, cada um toma conta do seu, para com esse negócio. Se, ao invés de ficarem escamoteando receita para não transferir para os estados, a União transferisse realmente o que o estado tem direito... Não precisaria desse tipo... Não sei se vocês estão me entendendo, gente. É que tem União, Estado e município. Fica nessa brincadeira, transferindo responsabilidade para esconder fragilidade. Tá? Se a União, por exemplo, pagasse a compensação da Lei Candir para o Estado do Pará, eu poderia pagar, não é piso não, tá certo? Eu poderia pagar muito melhor os professores. O governo do Pará poderia pagar muito melhor os professores. Eu queria entrar numa questão política com o senhor. O PSDB Nacional já se posicionou que é neutro, né, na disputa aí entre PSL e PT, né, a nível nacional. Se é o meu voto, já vou te dizer, é secreto. Não. Mas não é o seu voto. Quero saber, o senhor é o líder político do Estado, né, o líder maior do Estado. Eu queria saber se o senhor acha que o PSDB aqui deve se posicionar neutro também como nacional ou se deve ficar... Deixa eu te dizer, eu acho que esse país se meteu numa encruzilhada tamanha que não é por acaso que está todo mundo entrando nessa história e dizendo não, vamos ser neutros, vamos liberar. Porque hoje não tem quem consiga dar norte nesse jogo. O Brasil se meteu numa encruzilhada. A verdade é esta. Tá certo?
E se meteu pela classe política, sim. Mas eu não posso deixar de dizer que eu não conheço político extraterrestre. Se tu conhece algum, me aponta. Então, nós todos temos também uma parcela de responsabilidade. Qual é o grande problema quando eu discuto a coisa do pertencimento coletivo? É exatamente isso, Aline, preste atenção. Determinados políticos se desqualificaram. Tá certo? Ao se desqualificar, eles terminaram contribuindo para desqualificar a política. Aí as pessoas de bem, todo mundo fica, não, eu não vou entrar nisso. Eu vou me expor, eu vou expor a minha família. Tá certo? Quando tu fazes isso, qual é a atitude consequente? Tá? É que fica na política aqueles que não têm compromisso. Enquanto esse país não tiver coragem de assumir e dizer o seguinte, político não pode ser dono de veículo de comunicação. Não tem chance um negócio desse. Isso é um atentado à democracia, uma agressão à democracia. Por quê? Porque você manipula como quer, tá? E tu terminas usando a opinião pública. Tá? Você não informa. Você, na verdade, acaba passando por tentar doutrinar em função, e não é uma doutrina ideológica, não. É uma doutrina no sentido de defesa ou de esconder questões fundamentais. Então, é o que nós estamos assistindo nesse Brasil. Mas como é que o PSDB pode se... Qual é a postura que o PSDB tem que assumir aqui no Estado em relação à política nacional? Para mim... A disputa. Para mim tá liberado, por mim está liberado. Eu também acho que cada um deve seguir. E aí eu acho que, eu espero que seja qual for o resultado, que esse país tenha coragem de se passar a limpo diante de algumas coisas. Para concluir, governador, eu queria falar... Deixa eu te dizer, até para também ficar claro. Quando a discussão foi se era tira Dilma, tira Temer, põe Temer, não sei o quê, eu disse claramente o seguinte, a pergunta está errada. A pergunta está errada. Não é se tira ou não tira Dilma. É dizer o seguinte, para quê? Tira Dilma para quê? Põe Temer para quê? E nós não tivemos a coragem de nos determinar a responder isso. Ficou uma coisa maniqueísta, que nós temos cada vez mais, eu estou impressionado com a nossa vocação, que não é vocação, não é por acaso, só que a gente não tem tempo para discutir essas coisas, tá? Maniqueísta. É permanentemente essa história. Nós, eles, nós. Fora, a intolerância para mim é absolutamente contraditório com modernidade. Então, nós queremos saber se a gente quer ser uma sociedade moderna, onde você convive. Tu é de convívio? Tu já viste aqui, por exemplo, isso que nós estamos vivendo? Não, eu sou, alguns, sou o Bolsonaro por causa da ética, por causa de não sei o quê, de não roubar. Aí aqui no Estado. Vota no Helder. Ah, pô, como é que pode um negócio desse? Aí eu não... Me perdoe. Agora eu queria falar... Me perdoe. Já passando do tempo aqui, mais de meia hora, eu queria falar com o senhor... Vocês me convidem de novo, né? Sobre segurança pública, que é uma situação dramática, né? Pois no estado do Pará e no país inteiro. Eu queria saber como é que o senhor vai deixar o Estado? Qual é o sentimento do senhor em relação a essa situação de criminalidade que o Estado enfrenta? Deixa eu te dizer. Primeiro, eu acho que a questão da impunidade, isso terminou estando muito presente no seio da sociedade brasileira. Mudou um pouco agora com essa questão. Mas isso lhe angustia, né? Como governador? Muito. Muito não é pouco, não. Muito. Agora, especificamente sobre o Estado, para não parecer o seguinte, não, eu já tenho que estar querendo fugir da questão. Não estou fugindo, não. Deixa eu dizer para vocês o seguinte. Há 3 anos nós estamos querendo aumentar o efetivo no Estado. 3 anos. Tá? Porque a gente percebeu que o efetivo estava cada vez mais ficando insuficiente. Não é só com o efetivo que se resolve a questão de segurança. Mas o efetivo, o policiamento ostensivo, é um componente importante. Não adianta você mistificar ou fugir dessa questão. Então, há 3 anos nós estamos tentando aumentar o efetivo. Nós só conseguimos concluir o concurso esse ano. Sabe por quê? Porque tudo se judicializa hoje no Brasil. Tudo se judicializa. Então, nós, desde 2015, estamos tentando fazer um concurso. Aí é uma ação para cá, uma ação para lá. De novo volta a história dos direitos individuais que terminam se impondo aos direitos coletivos. Eu vou dar um exemplo para vocês. Não foi nesse concurso, mas eu já vivi essa experiência como governador. O concurso tinha uma parte teórica e tinha uma parte física, de aptidão física, de testes, etc.
E nesse interregno aí, uma moça que estava fazendo o concurso engravidou. E como tal, se considerou impossibilitada de fazer a questão da parte de aptidão física. O concurso foi suspenso por causa disso. Ela podia fazer depois, dar um jeito, mas, né? Não foi essa a decisão. Mas tu tá me entendendo? O racional, é isso que eu quero te dizer. O individual sobre o coletivo. O individual sobre o coletivo. Tu terminas impondo um direito individual, que eu acho que até tem o direito de fazer. Sim. Mas não é possível que a gente não seja inteligente de encontrar outra solução. Não se encontrou, suspendeu o concurso. Então, na verdade, deixa eu dizer para vocês o seguinte, para fazer o que está ficando, e é importante essa história. O concurso conseguimos fazer, ingressaram na polícia mais de 2 mil policiais militares, 600 civis. Nós já estamos capacitando mais outros 600. Chamamos da reserva mais 400, então não é por acaso que as pessoas estão vendo policial na rua. Nós estamos com mais de 3.600 policiais, novos policiais na rua. Só que não entrou agora porque eu quis, não. Tá certo? Que eu não consegui, mesmo brigando, fazer entrar antes. Primeira questão. Segunda, nós reformamos completamente frota, equipamentos e fizemos uma coisa que a maioria das pessoas ainda não sabe. Hoje nós temos um centro integrado de inteligência que é o único do Brasil. Ainda nem foi inaugurado, mas já está funcionando. O que é esse centro integrado de inteligência? Tá certo? É um centro onde a gente está lá com inteligência da Polícia Civil, inteligência da Polícia Militar, inteligência, na verdade, da Polícia Rodoviária Estadual, da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Federal. Tudo interligado. E a gente está querendo que tudo que for de inteligência esteja lá integrado. E isso é importante que você saiba por uma única razão. Eu sempre tive muito receio disso. Ao tempo que eu acho que é uma coisa necessária, mas é uma coisa perigosa, se isso não tiver um controle social importante. Porque tu imaginas, eu sempre digo que o Estado ele pode chegar na porta da casa das pessoas, mas o Estado não deve entrar na casa das pessoas. Em termos civilizatórios, todas as vezes que o Estado entrou na casa das pessoas, a experiência foi péssima. Nazismo, terrível. Fascismo. Tu imagina o que é um centro de inteligência com esse grau de sofisticação, tá? E um governo irresponsável utilizando para perseguir adversários ou para proteger aliados. E esse é um legado que eu acho que a gente deixa. Nunca ninguém ouviu dizer que o Jatene tenha mandado perseguir fulano, fechar a empresa de Beltrano ou coisas desse tipo. Para mim, então, por que que eu tenho dito e peço, e vou aqui mais uma vez dizer, acho que o Ministério Público tem que estar lá dentro do Centro de Inteligência, eu acho que tem que tontar todas as forças, porque é isto é que pode dar um grau de isenção para esse centro, que é fundamental se a gente quiser que ele sirva à sociedade e não aos interesses do governador que tiver de plantão. Pois é, governador. O Nélio vai ficar nos devendo a sua vinda de novo aqui, porque a gente Eu agora vou até cutucar o Nélio, se ele não quiser me trazer. Tanta coisa para falar, mas outubro é um mês para nós católicos, é um mês que a gente celebra. Eu podia quer interromper falar? Só para a última vamos pergunta lá, política, lá, governador. O senhor deixa o governo dia 31 de dezembro. O senhor ainda pretende seguir na carreira política? Posso ser franco para vocês? Se você me perguntar, o senhor pretende ser candidato, eu diria que não. Se você me perguntar, o senhor pretende continuar na carreira política? Senado? Não, candidato. Candidato eu não pretendo. Continuar na carreira política, eu não consigo me imaginar nessa sociedade sem fazer política. Okay. Eu fiz política quando eu era músico e fiz política, é só ver as músicas que eu fiz. Eu fiz política enquanto professor, fiz política a minha vida inteira. Agora, na perspectiva de duas coisas, redução de pobreza e desigualdade, e na perspectiva de que a Amazônia seja vista com outro olhar. Então, isso eu vou continuar. Se vai ser uma instituição pública, privada, se eu volto para a sala de aula, se eu boto uma banca de, tá certo? De cachorro-quente que vende a Amazônia, não sei o quê, tu pode ter certeza. Não sei, é da minha natureza. Eu não consigo ficar quieto vendo essas coisas de desculpa, questão. Rodrigo, me interromper, pode continuar. Nada, que é isso, nada, que é isso. Então, governador, qual é a mensagem que o senhor passa para o povo paraense, uma mensagem do Círio? Qual é que é a sua mensagem para o nosso internauta, para o nosso telespectador?
Amigos, eu sempre tive, eu me criei no interior, todos sabem disso. E o Círio, para mim, ele, como eu acho que para a grande maioria das pessoas, independente da questão até religiosa, ele tem para mim um conteúdo que é a ideia do reencontro. Do reencontro com os amigos, do reencontro com a família. Mas eu acho que tem um reencontro que é mais importante do que todos esses reencontros. E esse é o meu desejo sempre. Que ele seja um reencontro de cada um de nós com os nossos valores mais profundos. Que ele seja um reencontro nosso com o nosso interior. Né? Que ele seja esse reencontro, enfim, com a nossa história, com a nossa memória. Porque eu sempre digo o seguinte, nós às vezes somos muito arrogantes, muito prepotentes, muito vaidosos. E ficamos com essa história de que a gente quer um mundo melhor para os homens. Nós não vamos ter nunca um mundo melhor para os homens se os homens e as mulheres não forem melhores para o mundo. E eu acho que o Círio é um belo momento para a gente pensar sobre essas coisas. Como os sentimentos estão muito aflorados, eu te confesso, eu não gosto de que essa história tenha uma certa coincidência entre eleição e Círio. É. Isso me incomoda profundamente. Porque eu acho que o Círio, ele traz sentimentos tão fraternos, tão harmônicos, e as eleições terminam tendo caminhos tão diversos disso, que todas as vezes que você tem coincidência, tá certo? Me dá uma certa tristeza. São os Círios que eu menos curto, são os Círios que coincidem com o período eleitoral. São os que menos curto. Por quê? Porque eu acho que Círio é uma coisa de você passar pelo outro e dizer feliz Círio, tá certo? Ou você receber um feliz Círio. É gostoso, isso, né? É uma coisa fantástica. É gostoso. No período de eleição, não, o que é? Pô, não sei o quê. Atenção, então você não sabe, é o tempo inteiro. Então é uma coisa toda muito ruim. Então, o que eu diria a cada um e a todos, o meu desejo não é como governador, não, mas é como cidadão, como ser, tá certo? Era que ele seja um momento, cada um de reencontro com os seus valores, os seus sentimentos mais profundos. Governador, se o senhor pudesse puxar seu telefone e mandar um WhatsApp para Nossa Senhora de Nazaré, o que, que o senhor mandaria para ela? Rapaz, eu acho que eu ia começar a chorar e não ia mandar coisa nenhuma, para te ser absolutamente franco. Tá, então, eu vejo que o senhor está um pouco emocionado. Não, mas eu acho que essa é uma coisa que para mim é muito séria, pô. O que o senhor eu sou um moleque que ela? Eu me lembro do meu tempo, que eu vinha no Maria Fumaça de Castanhal, que é o mês de outubro, tá certo? Era o mês inteiro a coisa da você ficar naquela expectativa que a gente vai. Aí a mamãe pegava, enfim. Era a roupa nova que todo mundo vinha. E o que era mais engraçado? Não, tem uma coisa que as pessoas não sabem. A Maria Fumaça largava um negócio de umas brasinhas, que eram três... Era. E se você deixasse a janela fechada para não entrar, era um calor do capeta. Se você baixasse a janela, corria o risco de entrar um negócio daquele e queimar a tua roupa nova, né? E isso aconteceu comigo mais de uma vez, ou com as minhas irmãs, com a tal daqueles vestidos com as anáguas, aquela história toda que a gente vinha. Imagina. Tu tá pensando o quê? Eu tô me sentindo jurássico aqui. Deixa essa história para lá. Né? Então, governador, muito obrigado. Eu que agradeço. Um feliz Círio para o senhor, tudo pra de bom. Para vocês também. E muito obrigado em nome do portal Roma News, meu e obrigada, da Aline. Governador. Tá bom? A gente vai ficando por aqui sabendo que essa e outras lives podem ser vistas no portal Roma News. Até semana que vem. Tchau, tchau.